Live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get it. Vídeo, hoje eu trago-vos um haul da Boots, coisa que já não trazia há muito tempo, portanto, olhem só o saquinho da Boots, que é tão conhecido. Para quem nunca esteve em Londres, a Boots é uma loja em que vocês encontram principalmente as marcas de drugstore, como por exemplo a L'Oréal, a Bourjois, Maybelline, Revlon, por aí fora. E então eu fui lá buscar algumas coisas que precisava e enquanto lá estive eu pensei, por que não comprar duas coisas que não existem em Portugal e oferecer? Portanto, se vocês querem saber o que é que eu tenho para vos oferecer, têm de continuar a ver este vídeo. Não vale passarem até ao fim, está bem? Têm de continuar a ver e eu espero muito que gostem, portanto, vamos começar. Não sei o que é que vai ser. Vamos começar pelos cabelos e eu estava mesmo a precisar de comprar um novo shampoo e amaciador porque eu fiz um tratamento para caspa e couro cabeludo irritado, porque eu quando estou nervosa começo a ter muita descamação do couro cabeludo. Fiz um tratamento da Neutrogena e correu muito bem, já não tenho nada de descamação nem nada disso, portanto, eu decidi comprar esta gama da L'Oréal, que é a L'Oréal El Vivo Nutri Gloss High Shine Conditioner e este aqui é o High Shine Shampoo. Desculpem, mas é assim, olha só a embalagem destes dois produtos. Os olhos também comem, minha gente. Os olhos também comem. Portanto, o packaging é muito, muito giro. Eu já usei estes shampoos e gostei muito. O cheiro é tão bom. O shampoo é transparente, portanto, é daqueles shampoos que não faz muita espuma. Ele limpa em profundidade e eu achei isso. E o amaciador deixa o cabelo muito macio, para vos ser sincera. E vocês sabem, pelo último vlog que eu fiz, uma hidratação profunda ao cabelo. Portanto, eu estava com medo quando fosse tomar banho e depois utilizasse outros amaciadores, que fosse ficar uma grande porcaria, que fosse perder a hidratação toda. Mas não, o meu cabelo está mesmo muito suave, tipo. Só me apetece é tirar assim um bocado de cabelo, fazer uma almofada e dormir. Porque está mesmo muito suave. Portanto, eu... estou a gostar muito deste shampoo, eu só utilizei uma vez, mas gostei, porque às vezes há shampoos que nós utilizamos e pensamos isto é uma grande porcaria, não faz nada, o cabelo fica muito áspero, mas este não, ele diz que é para cabelo assim sem vida e dá um aspecto mais brilhante. Eu notei isso, portanto, eu não sei se ele existia a venda em Portugal, mas aqui em Londres há, também há a máscara, só que eu não trouxe. Trouxe estes dois e também trouxe este shampoo seco da L'Oréal, que é o Extraordinary Clay, Clay to Spray Dry Shampoo. Ele é para quando nós temos, obviamente, diz aqui, para raiz oleosa. Eu não tenho a minha raiz, não é oleosa, só quando eu... Porque o meu cabelo aguenta muito tempo sem ser lavado. Eu vou-vos admitir, o meu cabelo aguenta tipo 4 ou 5 dias sem ser lavado, mas para aí no quinto dia as raízes já começam a ficar oleosas, portanto, eu não vou pedir raízes no quinto dia, não é? Mas eu gosto deste tipo de shampoos para dar volume. Portanto, eu faço assim... Não é para os meus olhos. Isto cheira tão bem. Faço assim. E ele dá um bocado de volume, dá um bocado de textura também ao cabelo. E eu queria tanto, tanto que vocês conseguissem cheirar isto. Eles têm assim um cheiro. Deixem-me ver se eu consigo descrever. Tem um cheiro assim a perfume marítimo, sabem? Não sei se sabem, mas pronto, foi o que eu disse agora. Mas cheira muito bem. E o cabelo fica mesmo fresquinho. Fica... Cheira bem. Oh, posso fazer assim e o cheiro, toda a gente vai cheirar a cheiro marinho, coisa do género. Mas isto é uma gama nova que eles têm, que é mesmo para pessoas que têm as raízes oleosas e as pontas secas. Portanto, eles criaram mesmo esta gama para eles. Eu trouxe só o shampoo seco e tenho estado a gostar, principalmente para dar textura ao cabelo. Que agora estou a utilizar caracóis, portanto, isto é muito, muito bom. Não sei se vocês conseguem encontrar em Portugal, não sei. Tentem ir, eu vou tentar meter aqui os links em baixo, nem que seja tipo para Maquiladia e para o Filionique, pode ser que eles lá vendam isto.
Para o rosto, eu trouxe apenas um produto, que foi este da Superficialist by Anna Brennan. É o óleo esmaquilhante de vitamina C. Eu gosto muito de óleos para retirar maquilhagem, porque sinto que são menos agressivos e a pele fica mais nutrida, muito mais hidratada, porque eu acho que as espumas de rosto são um bocado agressivas para a pele. Portanto, eu prefiro utilizar outros óleos esmaquilhantes. Vocês já sabem que eu gosto muito daquela de Body Shop. Se eu tiver que escolher entre o da Body Shop e este, o da Body Shop ganha porque retira a maquilhagem mais facilmente. Este aqui eu tenho passado 2 a 3 vezes, mas é um ótimo óleo na mesma, bastante hidratante, como eu disse, e a pele fica brilhante, luminosa, portanto, eu tenho gostado muito deste. Eu não sei se esta marca, se vocês conseguem encontrar online. Eu sei que a Boots entrega, faz entregas para Portugal, mas eu acho que vocês têm um bocado, tipo, um bocado ainda de portos, portanto, tentem ver se existe na Maquilada ou na Filonica ou assim, porque esta marca é muito boa. Depois, para a maquilhagem, eu fui lá, e vocês sabem que Boots é tipo o lugar perfeito para nós nos perdermos em maquilhagem. Eu só trouxe 3 coisas. Só 3 coisas. Trouxe esta base da Bourjois, que é uma nova que eles lançaram, que é a Air Matte. E assim, vocês pensam, Patrícia, mas tu tens pele seca, porque é quase meter uma base matte. E eu também podia dizer o mesmo, não é? Só que eu vi uma review desta base no canal da Fleur, da Fleur de Force, e ela falou muito bem dela, disse que ela, apesar de ter o nome matte, ela não é matte, é assim, eu estou a utilizá-la, e ela deixa assim um aspecto tão voluminoso, não é? Daquelas bases matte que vocês veem as rugas todas e depois começa a escamar. Não, esta base é muito confortável de usar. Ela diz que dura 24 horas, tipo, mentira, não. Nenhuma base vai durar 24 horas. A única coisa que eu acho é que ela oxida um bocadinho. Eu trouxe a minha na cor Vanilla, que é a segunda cor mais clara, mas ela oxida um bocadinho, portanto eu se calhar vou lá buscar a Light, não sei. Eu aqui não acho, não dá para ver, ela até está bem da minha cor. Não sei, tenho que ver bem, porque eu ainda só utilizei 2 vezes, esta é a segunda vez que eu estou a utilizar esta base, mas tenho gostado muito e cheira muito bem, não é? As bases da Bourjois se cheiram todas muito bem. A minha favorita é a Healthy Mix Serum. Essa é perfeita para peles oleosas. Para peles secas. Mas esta base, a sério, está-me a surpreender. Porque eu pensava que, por ser matte, ia dar aquele aspecto pesado e muito cakey. Porque ela ao início parece que é muito pesada. Vocês colocam e ela é muito espessa. Mas depois funde-se tão bem com a nossa pele e eu tenho gostado muito, muito de usar. Depois também comprei este corretor da Maybelline, que é o The Eraser Eye, e uma é na cor light, é a cor mais clara que eles têm. E eu já tenho utilizado este corretor também, gosto muito da esponjinha que ele traz, porque é muito boa para aplicar. E é um corretor, não é um corretor que tenha uma cobertura tipo altíssima, não é? Mas tem uma cobertura leve a média, dependendo de como vocês vão construir camadas do produto. E a esponjinha é muito boa também para aplicar, ou podem também aplicar com os dedos, eu costumo fazer assim com os dedos, e ilumina bastante bem esta área, portanto, eu não tenho nada a apontar acerca deste corretor, nada, se vocês conseguirem, comprem, porque ele é um dos meus corretores a nível de produtos assim mais acessíveis, ou de produtos de supermercado. E o último produto que eu tenho para vos mostrar é este lápis de sobrancelhas da Soap & Glory, é o Wear Cherry, uma na cor Hot Chocolate, e ele é bastante parecido ao lápis também da Anastasia Beverly Hills. De um lado, aqui vocês têm a escovinha, ela é muito compacta e densa, portanto vai pentear muito bem os pelos, e do outro lado vocês têm o produto em forma assim de lápis, muito, muito, muito fininho. Por isso, isto é bom ser assim fininho, porque vai fazer com que vocês não corram o risco de ter uma sobrancelha mais definida que a outra, ou uma assim mais para cima e uma mais para baixo, portanto, ele é muito bom, já é o segundo que eu tenho, e a sério, não troco isto por nada, a não ser por, também gosto de preencher as sobrancelhas com sombra, mas isto, agora que eu tenho isto, não preciso de sombra para nada, porque estão a ver, elas ficam bastante naturais, é o que eu estou a utilizar hoje, e eu meto só assim, meto aqui na parte de frente da sobrancelha, não, faço assim muito ao de leve, e depois preencho onde eu tenho falhas e penteio com a escovinha e já está pronta para ir, sobrancelhas no ponto, com isto. Bem, vamos passar à parte que eu sei que vocês estão tipo, vá lá, nós queremos é ver, que eu sei que vocês querem ver, que é o que eu tenho para vos oferecer. Portanto, primeiro eu tenho aqui um duo, que é de contorno e iluminação, que é este, é da Collection, e é o Contour Kit Highlight and Sculpt. Então assim, vocês de um lado têm a cor para fazer o vosso contorno, e do outro têm a cor para fazer o vosso iluminador, portanto, eu acho que isto é muito giro, estas marcas não existem em Portugal,
Portanto, e são marcas que cá todas as pessoas gostam e têm qualidade, mas também são marcas bastante acessíveis. Portanto, eu espero muito que vocês gostem. Um dos meus corretores favoritos é desta marca, da Collection. E pronto, eu acho que isto assim vai ser ótimo para quem está a começar nestas linhas da maquilhagem e de contorno e de iluminadores, portanto, é isto. E tenho também esta paleta de sombras da Seventeen que se chama Easy on the Eye e ela é muito, muito linda, a sério, eu estou invejosa, eu quero mantê-la para mim porque ela é lindíssima. Então é assim, vocês têm, isto bem, eu, pronto, se vocês quando abrirem isto dizem que isto está aberto, porque eu abri para o vídeo para vocês verem, vocês têm aqui um papelinho. Depois aqui tem as sombras todas e tem duas matte, tem depois muitas shimmer e tem também três sombras cremes metalizadas e um primer que já vem aqui e também traz um pincelinho. Portanto, esta paleta é toda em tons assim neutros, rosados, o que é ótimo para pessoas que preferem mais maquilhagens neutras, para dia a dia, para pessoas que estão a começar agora nisto da maquilhagem. Eu espero muito que vocês gostem disto, a sério, eu adoro oferecer presentes, eu para mim, eu ganhava 1 euro milhões e estava sempre a oferecer presentes. As únicas coisas que vocês têm que fazer para conseguir ganhar estes dois produtos é a primeira serem subscritas aqui ao canal, a segunda darem um like neste vídeo e a terceira dizerem-me aqui em baixo nos comentários do vosso nome de subscritora e também qual é que era o produto que vocês compravam, assim, de maquilhagem, se tivessem todo o dinheiro no mundo. Imaginem que vos saiu 1 euro milhões e vocês podiam ir comprar, assim, o produto que vocês mais gostavam de ter. Digam-me aqui nos comentários que eu estou curiosa. Portanto, são regras bastante simples. Todas as pessoas conseguem ser subscritas ao canal, porque é só preciso criar uma conta do Google. Toda a gente tem uma conta do Google, ou é muito fácil de fazer. E eu espero muito que tenham gostado deste vídeo. Já sabem que nos vamos ver no próximo sábado. Portanto, um grande beijinho. Mua!